Boa tarde, meus alunos do segundo ano, ó, morrendo de saudade de vocês. Nós hoje vamos falar especificamente sobre multiplicação de matrizes. Eu dei uma pequena parte lá na minha live que eu fiz no IGV, essa parte é do capítulo 8 do livro de vocês, do livro 3, tá? Mas vamos ter uma atenção especial na multiplicação de matrizes, porque tem algo que a gente tem que falar muito, um pouco mais de atenção. Eu recebi alguns comunicados que não conseguiram entender direitinho. Então vamos dar uma atenção especial nas operações, vamos revidando as operações, e uma atenção especial em multiplicação de matrizes, que é o capítulo 8 do livro de vocês, tá ok? Então vamos lá. Primeira condição de existência para uma multiplicação de matrizes. A multiplicação de matrizes, ela só irá ocorrer, tá? Vamos lembrar que se o número de colunas da primeira for igual ao número de linhas da segunda. E a sua resposta será uma matriz do tipo número de linhas da primeira com número de colunas da segunda. Certo? Isso tem que estar bem claro na mente de vocês. Uma matriz 3 por 2, uma matriz 2 por 5, posso fazer a multiplicação porque são iguais, e a sua resposta será uma matriz 3 por 5, tá? Isso o Enem não gosta muito de cobrar dessa forma, mas o ERJ, Colégio Militar, já vi muitas questões em que o cara só precisava saber dessa propriedade, que a matriz solução, ela é do tipo linhas da primeira e coluna da segunda, tá? Então, condição de existência é essa aqui, ó, P igual a P, e a resposta, linhas da primeira, coluna da segunda. Bem, produto de matriz, como é que é feito isso, gente? Vamos lá. Como eu falei para vocês, eu tenho que fazer linha com coluna, linha com coluna, linha com coluna, quantas vezes for necessário aparecer. Então eu tenho a matriz aqui, ó, 1, 2, 3, 4, menos 1, 3, 4, 2. Para eu saber a resposta do primeiro termo aqui, eu vou pegar, ó, 1, primeira linha da matriz A, com a primeira coluna da matriz B. Esse cara vai ser o cara de posição C1, 1. A resposta, primeira linha, primeira coluna. Então vai ficar, ó, 1 vezes menos 1 mais 2 vezes 4. Então, 1 vezes menos 1 mais 2 vezes 4. É assim que funciona. Não tem dificuldade. Depois vai fazer o quê? 1 vezes 3, 2 vezes 2. Que cara vai ser esse? Primeira linha com segunda coluna vai ser o C, primeira linha com segunda coluna, o C1, 2. É assim, a posição do cara é que define a multiplicação que eu tenho que fazer. Show de bola? Aqui, ó. Então, ó, agora eu tenho aqui, ó, 3, 4 com 3, 2. Significa o quê? Segunda linha com segunda coluna, ou seja, o C2, 2. Então vai dar 3 vezes 3 mais 4 vezes 2. Fazendo, então, as continhas aqui, tendo a matriz 7, 7, 13, 17. Muito, muito importante, porque a matriz, a multiplicação de matrizes, ela não é comutativa. Muita atenção, gente. Multiplicar A vezes B não é a mesma coisa que multiplicar B vezes A. São resultados diferentes. Não, nunca vai dar, quer dizer, nunca não. Pode ser que dê o mesmo resultado, mas não é uma operação comutativa. E aí eu faço essa conta para vocês verem. Olha aqui, ó, eu pego a mesma matriz, 1, 2, 3, 4, menos 1, 3, 4, 2, e faço B vezes A aqui agora, para justamente falar, mostrar para vocês que esse cara é diferente. Fazendo a conta, eu chego à resposta 8, 10, 10, 16, que é diferente da matriz anterior, 7, 7, 13, 17, que eu coloco esse resultado aqui embaixo, 7, 7, 13, 17. Então vejam, ó, menos 1, 3, 1, 3, faz o C, 1, 1, vai dar 8, já é diferente. Se eu tenho um termo diferente, a matriz já não é igual.
fazendo todas as outras, então eu verifico que há resultados completamente diferentes. Tá ok, galera? Então, ó, A vezes B é diferente de B vezes A. Muita, muita atenção nesse caso aí. Tá ok? Bom, continuando então. Bem, existe uma coisa chamada matriz identidade. O produto de matriz, ele é muito utilizado para eu achar justamente quem é a matriz identidade ou quem é a matriz inversa. Tá? O que é a matriz inversa? A gente estudou lá que a matriz inversa é aquele cara que, se eu tenho uma matriz qualquer A, se eu multiplicar esse cara pela minha inversa, menos 1, ele sempre dará a resposta à minha matriz identidade. Que quem é a minha matriz identidade? É aquela matriz em que a diagonal principal é feita com o número 1 e o restante é tudo número 0. Tá, mas como é que eu faço então para eu descobrir qual é a minha matriz inversa? Eu faço justamente o produto de matriz. Eu conheço a matriz. Aqui eu tenho minha matriz A, ó. 1, 2, 1, 0. Tenho a minha matriz de identidade que é conhecida. No caso já de 2 por 2 vai dar 1, 0, 0, 1. Quero saber quem é a minha inversa. Não sei quem é, chamo de incógnitas. A, B, C, D, posso chamar de X, Y, Z, W, P, Q, R, S, T, não importa. Chamei de incógnitas. E aí, quando eu faço a multiplicação de matriz, ó, 1 vezes A mais 2 vezes C. 1 vezes A mais 2 vezes C. Certo? Depois, 1 vezes B mais 2 vezes D. 1 vezes B mais 2 vezes D. Vai dar esse cara aqui. Depois, 1 vezes A mais 0 vezes C. Aí vai estar embaixo. Depois, 1 vezes B mais 0 vezes D vai dar igual. Quando eu igualo, eu fiz um produto e estou dizendo que esse cara tem que ser igual à identidade. Quando é igual, significa que o cara que está nessa posição tem que ser igual ao número que está na outra posição. Então, A mais 2C tem que ser igual a 1. Está aqui, ó. A mais 2C tem que ser igual a 1. Depois, A mais 0 tem que ser igual a 0. Então, ó, A mais 0 igual a 0. Então, está aqui, ó. Olha como é que fica fácil agora. Quando eu digo que A é igual a 0, substituindo lá de cima, eu tenho que 2C igual a 1. Logo, C vai ser igual a 1 meio. Já resolvi, então, ó, esse cara de cá. Depois, ó, B mais 2D igual a 0, porque B mais 2D está na posição do 0. Embaixo, B mais 0D igual a 1, tá que B é igual a 1. Se B é igual a 1, substituindo em cima, 1, passo para o outro lado, menos 1, 2D menos 1, menos meio. Ficando, então, uma matriz da forma 0 no lugar do A, no lugar do B, 1, no lugar do C, 1 meio, certo? 1 meio, no lugar do D, menos 1 meio, menos 1 meio. Então, essa seria a minha matriz inversa. Ou seja, essa matriz multiplicada por essa vai dar a matriz identidade. Também importantíssimo esse tipo de conta, tá? Aqui eu tenho mais um exemplo para mostrar para vocês. Tem a matriz 2, 2, 1, 4, A, B, C, D, 1, 0, 0, 1. Faço a mesma coisa. 2 vezes A mais 2 vezes C. Depois 2 vezes B mais 2 vezes D. 1 vezes A mais 4 vezes C. E por aí eu vou fazendo essas contas. Igualo, monto sisteminhas. Montando sistemas com duas incógnitas, resolvo. E aí eu monto novamente e descubro qual é a minha matriz inversa na hora de fazer a conta. Muito importantíssimo isso, tá? Esse tipo de conta é fantástica e a UERJ e o Enem gostam de cobrar esse tipo de coisa. O Enem, ele elabora um pouco mais as questões, mas é importantíssimo esse conceito de multiplicação e quando é permitido fazer a multiplicação. O vestibular da UERJ, ele é um pouco mais direto, aliás, bem mais direto. Não só o vestibular da UERJ, como as questões militares. Então, é importantíssimo lembrar essas propriedades de multiplicação. Só posso multiplicar se
a coluna da primeira for igual à linha da segunda, e a resposta é uma matriz do tipo linhas da primeira, coluna da segunda. E na multiplicação, uma das propriedades mais importantes é a da inversa, descobrir aquela matriz que faz com que a resposta dê a matriz identidade, ou seja, tenha as linhas diagonais principais feitas de 1 e o restante feitas de 0. Tá ok, ó. Beijo. Espero que vocês possam resolver o capítulo 8 de álgebra de vocês. Na próxima semana, nós daremos uma atenção especial à geometria. Nós falaremos sobre pirâmides, tá? Na próxima semana, então, a aula será de geometria. Essa semana fica o capítulo 8 de álgebra para vocês. Qualquer coisa, manda por e-mail, manda pelo zap, coloca lá no site que a gente vai tentar solucionar com vocês, ó. Saudade!